Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje, galera, comprometido aqui com a parte 2 do MB-11-3 aqui no baú. E dessa vez aqui carregado, se liga só. Já pegamos aqui uma carga seca de 16 toneladas, ali pra Nova Iguaçu, né? Empresa agrícola. Olha só que bacana. A parte mais emocionante aqui da viagem, né? Eu acredito que vai ser aqui na Serra das Araras. Que é uma serrinha muito bacana. E vamos estar descarregando aqui na Baixada, se liga só. Tal de Nova Iguaçu. Não vai ser uma viagem muito longa, né? Como a primeira parte. Mas espero que vocês gostem aí, beleza? Muitos de vocês aí pediram, né? Que eu gravasse a segunda parte com ele. Então aqui estamos nós, galerinha. Aqui com 16 toneladas. Com um pouquinho de excesso, né? Mas danada. E é isso aí. Espero que vocês gostem da segunda parte aqui também. Se vocês gostarem, deixa aquele joinha, beleza? Não esqueça de se inscrever no canal, de fazer parte da família. E vamos que vamos, hein? Simbora. Bora botar pressão aqui com ele agora carregado, hein? Bora ver como vai ser. Só não precisava ter desligado o motor, né, amigão? Fui soltar o manete aqui do bruto, desliguei foi o motor. E lembrando aí, galerinha, quem se deu aqui esse mod pra vocês estarem baixando aí, pra estar gravando aqui esse vídeo também, foi o Vitor Messias, beleza? Quero mandar um salve pra ele novamente. Esse edão aqui ficou top da galáxia, né? Olha só que bacana. E é isso aí, vamos que vamos, hein? Agora carregado, simbora. Temos o prazo aí até às 7h43. E agora aí é quase 2 horas da tarde, né? Mas acredito eu que dê tempo tranquilo, cara. Eu acho que só vou passar aqui na oficina rapidão, galerinha. Colocar com speed line nele. O que, que vocês acham, hein? Vou trocar aqui a roda dele, cara. Tem que subir naquela rampa ali, ó. Aqui não tem o ícone da oficina, olha só. Prontinho. Só colocar aqui uma speedline, né? E já era. Lembrando que esse pack de roda tá no canal aí do Salt Gamer, beleza? Se eu não me engano. Mas de todo jeito aí vou estar deixando aí na descrição, beleza? Olha só que bacana que ficou aqui o Mercedão. E bora deixar atrás assim mesmo, galerinha. O dinheiro aqui só deu pra comprar a speedline na frente mesmo. Então simbora, hein? Só não sei se vai prestar, né, cara? Tá aqui com o carro invisível. Acho que vai dar ruim. Mas bora tentar sair daqui, hein? E lasqueira. Quebrou foi tudo aqui agora, amigão. Ele tá um pouco quebrado, né? Olha só. Agora quebrou o resto. Tudo certo. Vamos que vamos, hein? Agora nas speedlines na frente, né? Olha só que da hora. Bora ver se a pressão também tá carregado, né? Pois vazio ali andou pra caramba. Todo jeito cata, né, cara? É foda. Olha só, mas deu tudo certo, hein? Saindo aqui de Resende. E já vou deixando aí também, galerinha, novamente aí nos comentários, beleza? As sugestões aí de vocês para os próximos vídeos aqui no canal.
tanto de caminhão, carreta, mapa, né? Os comentários de vocês é super importante. Vamos que vamos. Pegar aqui sentido Rio de Janeiro, BR-116. Bora Rio de Janeiro, hein? Movimento pra caramba. E busão ali colado, hein? Vai vendo. Show demais, cara. Busão aqui no tráfego. Bora, galera. Dá pra ir. Caramba, louco. Que demora. Olha só, dá pra ter ido, hein? Agora vai. Bora, povo. Olha só, estão demorando pra caramba. Bora entrando na frente, hein? A gente não sai daqui hoje, né, cara? Vai ficar aqui 2 horas. E temos aqui só até as 5h43, né? Não podemos dar bobeira aqui, não. Descer a serrinha dos Araras ainda. Que é uma serrinha ali bem violenta, né? Então você pode ir botando pra ficar com o Mercedão. Cadê a pressão, Mercedão? Simbora. Agora pesou um pouquinho, né? Não, você quer não perder embalo, né? Deixar aqui o G3 pra trás. Cadê a pressão? Bora, Mercedão. Quer mais do que isso não, cara. Deu ruim. Agora vai na descida, né? Tudo santa ajuda. PRF aqui no topo da Serra das Araras, né? Aqui em geral passa na maciota. Serra das Araras, início da descida, vai vendo. Esse aqui bem na moralzinha, né? Já que estamos aqui carregados no Mercedão.
praticamente que já no meio dela, né? Dessas barraquinhas aqui com fruta e tudo mais. Mais um pouco e a gente termina a serrinha. Dá-lhe mutinha, vai vendo. Limite que é só de 40, né? Tava 47 por aí. Eita, louco. Olha só, achando que o cara tava meio longe, né? Tava debaixo do caminhão. Já era. 3% de danos aqui no cavalinho. Cavalinho não, né? Caminhão. Mas dá nada, vamos que vamos. O punk tá um pouco rebaixado, né? O capuzão ali tá um pouco alto. Cliente já com pressa. Acabando que a serra, o negócio acelera de acordo, hein? Simbora. Serrinha concluída. Faltando aqui apenas 45 km, né? Agora já tá bem pertinho. Eu acho que vai dar tempo aqui tranquilo chegar lá no destino da viagem, né? Olha aí que o descarregamento já tá chegando no GPS. Já estamos chegando aqui em Nova Iguaçu, hein? Falta pouco aqui agora. Chegamos, chegamos. Nova Iguaçu é o que liga, hein? Olha só, a empresa já tá aqui pertinho, né? Se liga só. Vem aqui no meio do mato. Só ancorar aqui e já era.
pouquinho errado, né, cara? Só um pouco. Os busólogos pira, né? Bora ver se assim vai, hein? Aí, ó, prontinho. Tudo certo aqui, galerinha. Chegamos aqui no destino. Só descer aqui a carga e já era, hein? Bora ver quanto deu de frete aqui dessa vez, né? Serviço completado, deu excelente. Rodamos aqui 159 km em 3 horas e 7 minutos. Faturamento aqui ainda deu 9 mil reais, né? Então tá show, show de bola mesmo, hein? Vai vendo. Mas então é isso aí, galerinha. Bora finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Vídeozinho muito bacana aqui com esse MB1113 aí do Vitor. Se vocês gostaram aí, deixa aquele joinha, beleza? E lembrando aí também, pra quem não viu a parte 1, vou estar deixando na descrição do vídeo, então no final do vídeo aí também. Pra vocês estarem acompanhando também, beleza? Que ficou muito da hora. Essa aqui é a continuação dela, né? E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado mesmo. Se vocês gostaram aí, deixa aquele joinha, beleza? Não esqueça de se inscrever no canal, de fazer parte da família. Ativar aí o sininho da notificação e tamo junto, hein? Até o próximo vídeo aqui no canal. Falou, abraço!